estou aí no BNG Drive. E seguinte, vocês já viram pelo título, né? Não dá pra acreditar, né? Mas vou mostrar pra vocês. Tá aí, galera. Uma Volkswagen, né? Volkswagen Touareg, né? SUV. Temos aí Toyota MR2, temos um Passat Turbo, aquele Lancer Evolution do Velozes Furiosos. Temos aí também aquele Ford Crown Victoria, né? E temos aí também o Toyota Corolla, né? Aquele o Toyota E86 Initial D, né? É isso aí. Tá ele aí. E tá aqui, galera, ó, pra vocês verem. Galera, um tempo atrás, acredito, eu acho que quando eu trouxe aquele acelerando no máximo na rampa, o que que eu fiz? Se eu não me engano, eu tinha falado assim, galera, né, eu falei assim, um dia poderia ter, né, uma privada motorizada, um colchão, né, alguma coisa assim. Foi, acho que faz quase uns 2 anos isso. Aí, olha aí, galera, um colchão com motor. Um motor, se eu não me engano, é de 4 cilindros, olha isso. Se não me engano, é 4 cilindros mesmo. Olha aí, um colchão motorizado. Colchão motorizado. E tá aí, né? Temos o Hiroshi Sunburst, que é do jogo de corrida, né? Aquele Solead Wendover. O Sierra, que, né, pra gente que é o Escort, né? Temos o Mustang e também temos aquele Gavril Grande Marcha do jogo. Soltando com os carros no Canyon, eu tô aqui naquela rampa que tem a descidinha, né? Que ela é um pouco mais curta a distância, né? E, né, a outra é mais ali pra frente, né? Aqui tem a descida, os veículos podem embalar, né? E vamos ver o carro que vai conseguir, né? Chegar do outro lado. Acho que não é nem quem vai mais longe aqui que consegue chegar do outro lado, né, galera? Fazer o salto aí, beleza? Então, se inscreva no canal se não for inscrito, ative o sininho e segue no Instagram, @machineplay. Só vamos lá. Vamos lá, só vamos. Vai lá, ó. Vamos ver. Volkswagen Touareg, né? Vamos lá. O brabo, ó. Isso que tem uma descidinha ali pra pegar velocidade, hein? Galera. Faltou pouco, hein? Se eu não me engano, nessa rampa é uns 180 km por hora aí pra tá fazendo o salto perfeito, né? Caiu dentro da água, né, pra fazer o salto ali pro outro lado. Será que o MR2 vai? Isso que tem descida aqui pra embalar um pouco, ó. Eita! Nossa, tá difícil os carros aí, hein? Cê loiro! Galera, os carros tá difícil. Nem a Touareg, nem o MR2 foi. Será que o colchão vai? Vamos ver, né? Torcer pro colchão ir. O Passat, ele deve ir. Ele é turbo. Provavelmente vai. Eita. Se não me engano, eu trouxe o Passat uma vez nesse desafio. Acho que faz muito tempo já. Num desafio, mas... Ah, não, Passat. Ah, esqueci de desligar. Olha isso, galera. Pode controlar. Nesse aqui pode controlar também, né? Tem que controlar aí pra ver onde, até onde é que vai. Só pra ver onde vai. Nossa! Foi pra fora do mapa. Então, um Lancer Evolution. Esse aqui também tem que ir? Não é possível. Vai lá. Não é possível. Não é possível esse carro não ir. Acelera, filho. Acelera. Ó a velocidade. Não vai. Não acredito nisso. Galera, eu não acredito. Sinceramente, eu vou falar pra vocês, hein. Galera, no carro não foi. Só o Passat foi, passou do mapa, né. Eu controlei ali, vocês viram. E passou do mapa, né. Tá caindo lá até essas horas. Depois a gente vê ali como é que tá o Passat. Vamos ver, ó. O Crown Victoria tá sem som no motor, mas tá andando. Mas vamos embora. Olha lá. Ah, não é possível que só o Passat vai. E esse aqui tem uma descida ainda. Ah, não é possível. Aí não. Não, olha o volante embaixo do carro, né? Não, tá certo isso. Beleza, os carros tá tudo batendo quase no mesmo lugar. Até agora nada, né? Beleza.
Beleza, ó, vamos lá, tranquilo, né? É, vamos lá, né, galera? Tranquilo aí, o carro tá brabo. Vamos ver, ó. Ó, aí o AE86NTLD vai, quer ver? Ó. Vamos lá. Vamos lá, acelera, acelera. Acelera. Ah. Oxi. Pera aí, galera, eu vou de novo. Vocês viram o que, que aconteceu? Deixa eu ver o que, que se não tinha alguma coisa de algum carro ali. Parece que bateu aqui, estourou alguma coisa aqui. Oxi. Como assim? Não entendi ali, mas vamos lá. Só tô indo de novo. Não entendi. Não sei se ele bate o escapamento. Vocês viram ali, galera? Tipo, parece que... Tá vendo que tem carro que é bugado? Eu não sei o que, que aconteceu ali. Sério mesmo, não sei se bateu o escapamento. Se estoura... Acho que não estoura o pneu, mas acontece alguma coisa ali. Olha lá. Olha aí, ó. Vai entender, né? Vai entender. Mas vamos embora. Ah, tá faltando velocidade. Olha isso. Não, olha isso. Oxi. Tá boiando, ó. E a roda tá bugada ali. Vocês podem ver que tá desligada e a roda tá bugada ali. É. Um colchão. O Passat foi o único que foi. Olha lá. Oxi. Hiroshi Sambor tá daquele jeito, né? Sair patinando, sair derrapando. Ah, esse aqui vai também. Esse aqui vai ter que ir. Vamos ver. Ah, não. Ah, não é possível. É, galera, os carros não tá indo. Ah, não é possível. Ah, não é possível, galera. O colchão não foi. Os carros tá tudo indo aqui. O único que foi o Passat, ó. Vai dar pra ver o Passat, onde é que ele deve tá. Aí, ó. Vai bugar debaixo do mapa. Ficou parado aqui. Ah, não. Ah, não é possível, galera. Os carros não vai. Pera aí. Vamos lá, Soliad e o Wendover. Ah, não é possível. Pode ver o carro turbo, tem a descida. Olha. Ah, não. Olha, tudo no mesmo lugar, galera. Tudo, tudo quase no mesmo lugar. Batendo ali um pouquinho mais pra baixo os outros. É. Os carros não vai. Os carros não vai. Os carros não vai. Eu não acredito nisso. O Passat foi o único que foi. Esse aqui, acho que deu problema no motor. Eu arrumei. Ele tá sem som. Ele tá com som bem baixinho. É bugado. O Sierra. Olha, olha. Olha isso, olha isso. É, galera, e esse lado aqui, esse salto, ele tem a descida, o outro lá não tem essa descida, assim, pra pegar um pouco de velocidade ainda. E até agora os carros não foi, eu não acredito, apenas um carro foi. Tem o Mustang e o Gavro Grande Marshall ali ainda. Eu não acredito nisso, galera, sério mesmo. Foi o único que foi o... O Passat. Aí, nem o Mustang vai. Você pode ver, eu tô acelerando, o carro não vai mesmo. E ainda, ó, desce, pega um embalo. E não vai. Beleza. Não, tá certo isso. Ai, ai. Não é possível, galera. Não é possível. Não teve, tipo... Teve um carro apenas. Eu acho que o Gavro Grande Marshall vai representar. Ele vai representar, ó. Ó. Esse aí vai. Esse aí é pra ir. Não é possível.
Não é possível, vambora. Ah, não. Ah, não, não. É, galera, eu errei muito, né, na falar da velocidade ali. Achei que era uns 180 km por hora, mas é um pouco mais. É um pouco mais. Realmente ali ele é um pouco mais. O Passat foi o único que conseguiu e que foi longe e ganhou, né? Então tá aí, ó. Pra vocês verem como os carros são bugados, vocês estão vendo isso, né? Olha isso. Olha lá. Mas é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo, beleza? Valeu, falou, fui.